cocô bem na hora. Tem que fazer de novo porque desfocou aqui, hein? Se a asa suportar, lógico. Se vem, jovem. Tá bom, cara. O K-Model vai... Acaba de regular ele. Bom, esse é um... Dizem que é um K-Model, mas é um K-On Model. É uma cópia de um K-Model. Com motor GP123. Um trem de pouso de Glow. Agora as Veronese Zetes vão bater palmas. Não.
Caramba, gordinho, você tacou o terror. Misericórdia. Viu o dinheiro do carro model que agora ele tem? Não, cara, desfocou bem na hora da puxada aqui da faca. Ah, ô Moreno. É. Índio, bastante, que merda. Vamos ver, gostoso, deixa, hein, cara? Não, deixa ele. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Rafael Veronese. Franca, São Paulo, Brasil.